Fala galera, tudo bem com vocês? Bom galera, estamos iniciando aqui mais um vídeo aqui no nosso canal, galera, de simulação ao extremo, beleza? No vídeo de hoje, galera, vamos estar saindo aqui de Mossoró, com destino a Fortaleza, Ceará. Alô galera de Fortaleza e a galera de Nordeste, tamo junto. Lembrando que a gente vai estar fazendo uma parada, galera, em Aracati, beleza? Vamos estar saindo aqui às 10h30 da manhã, agora são 10h29, então já estamos no horário pra gente poder estar saindo. Tá previsto pra gente chegar lá por volta de 2h30 da tarde. Enquanto isso, galera, está com o nosso Onze aqui parado aqui, que esse aqui é um Diplomata 380, beleza? Vocês me pediram aí, galera, e aqui está nosso ônibus. Olha só, é o carro 0900. Você tá doido, migão? Olha isso aí. Tá daquele jeito, hein, galera? Será que tá bonito? E tá caindo uma chuvisquinha aqui, galera, aqui na região, aqui no em Mossoró, cara. Vamos ver se essa chuva vai parar ou ela vai continuar, né, cara? Vamos ver. Olha só, marotão. Você tá doido, migão? Será que tá qualificado, galera? Tá daquele jeito, hein? Olha só essa imagem aqui de dentro. Os passageiros vão poder aí desfrutar da televisãozinha. Não é uma televisãozinha LCD, mas tem uma qualidade bacana dentro do ônibus, né, galera? Vamos tá falando com os passageiros aqui e a gente já tá saindo, beleza? Primeiramente aí, galera, quero falar pra vocês desconsiderar essa chuva caindo aqui dentro do ônibus, beleza? Você está vendo chuvisca aí, mas desconsidera essa parte aí do vídeo, beleza? Sou motorista, vai conduzir vocês até a cidade de Fortaleza. Vamos estar fazendo uma parada em Aracati. Vai ser a parada para almoço, que vai ser a parada de 30 minutos em Aracati. Então eu desejo a todos vocês uma excelente viagem. Lembrando que o uso do cinto de segurança é de uso obrigatório. Então eu conto com o apoio de todos vocês de estar utilizando o cinto de segurança. E tenham todos uma excelente viagem. Tá conferindo aqui, galera, nosso ônibus. Não é um ônibus dos novos, né, galera? Como vocês podem ver aqui, cara, não tem Wi-Fi e nem tem água geladinha, tá, galera? Aqui dentro do ônibus. Mas tem aqui uma cafeteira que chegou a empresa colocar, mas como não é um ônibus leito, então não tem nada aqui dentro, galera. Tem aqui um extintor ali atrás, tem aqui o banheiro também e não possui Wi-Fi aí. Então, meu, olha só, olha passando ali. Você tá doido? Agora, galera, a Expresso Nordeste já tem uns ônibus mais novos aí, né? E tal. Então vamos lá, galera. Uma boa viagem pra todos nós aí. Tamo junto. Vamos que vamos. Deixa eu mudar aqui o controle, que eu esqueci de colocar o controle, galera. Aí, agora sim, ó. Tinha esquecido, hein? Nossa, tá tudo abandonado a cidade, hein, galera? Tá tudo vazio praticamente, hein? Apagando aqui a luz, vamos ligar aqui o G27. Vamos que vamos, uma boa viagem pra todos nós aí. Tamo junto, hein, galera? São 10 horas e 39 minutos nesse exato momento. E tá vazio praticamente aqui a cidade, cara. Olha só, nem um carro praticamente. Dois carros aqui passando, busão. Essas horas, galera, era pra tá lotado aqui. Então a gente continua utilizando aí, galera, hashtag fica em casa, beleza? Vamos colocar aqui na descrição, galera, hashtag fica em casa, que é assim que tem que ser, cara. A gente só tem que sair em casos mais urgentes. Se caso você não pode estar ficando em casa, você tem que trabalhar. Então você tem que tomar cuidado aí, né? Utilizando sempre aí o álcool em gel, tá? Todos aí tem que tomar bastante cuidado com o que, tá acontecendo, né, cara? Agora são 10 horas e 45 minutos. Provavelmente, galera, lá por volta de um meio-dia e meio, uma hora, a gente para pra almoçar em Aracati, que vai ser de 30 minutos aí.
Nossa, galera, olha a ventaria que é, cara. Quase dá pra escutar o barulho do busão direito. Você tá doido? É muito vento. Aproveitar aqui que a cidade tá vazia, que a estrada tá vazia praticamente. Tá vindo um busão lá, ó, um caminhão, ó. Conseguimos ultrapassar aí. Valeu! Ceará, Rio Grande do Norte. Do Norte, né? Parece que tava ali. Daqui a pouquinho, depois de Aracati ali mais ou menos, já entra ali no município de do Ceará, se eu não me engano. Como eu não conheço muito aqui esses lados, galera, então preciso até que vocês me ajudem nessa questão aí, né? BR-304. Devagarzinho aqui, galera. Os fiscal aí. Os rodoviários, senão os caras vêm atrás de nós, né? Bem-vindo a Aracati, galera. Estamos passando por dentro de Aracati aí agora. Agora são 11 horas e 48 minutos. Nossa, tá inacreditável, viu, galera? A cidade tá vazia, vazia, cara. Rapaz, nunca tinha visto isso aqui no ETS, olha. Você tá doido, migão? Quase nenhum carro, praticamente uma carreta só que nós passou, galera, que foi lá atrás a carreta, cara. Até no ETS tá daquele jeito. Valeu! Já se dá? Vamos ver. Segura aí, piloto! Segura aí, tio! Deixa eu passar aí! Valeu! Você tá doido, migão? Essa buzinada está daquele jeito, hein, galera?
acender aqui a luz do ônibus então, galera. Já estamos chegando aqui na primeira parada aqui, que fica na região de Aracati. Não fica dentro de Aracati da cidade, né? Que vocês viram a distância até que é longa, cara. É bem grande a distância. Ó a carreta ali. Vamos ver se dá tempo. Caraca, mano, que fechada cabulosa, mano. Foi mal, cara. Nossa, sacanagem. Pode fazer isso não, hein, Matrix. Você é louco, tio. Vamos entrar aqui, galera, que vai ser parada pra almoço, então. Fechou? O caminhoneiro vai vir xingar nós, cara. Só pode. Parada pra almoço aí. Ó, do lado do Gontijo aqui, ó. Tem Gontijo, Itapemirim parado. Não é só o nosso que é antigo, não, pai. Olha o tanto de antigo aí parado também, galera, ó. Paradinha aqui, então. Parada para almoço, 30 minutos. É isso aí, galera. Depois de uma parada para almoço aqui, nós já vai voltar aí, galera, rumo à Fortaleza, beleza? Vamos tá ligando nosso ônibus aqui. Passageiro já tá todo mundo conferido. Então vamos que vamos, galera, continuar a nossa viagem aí. Boa viagem pra todos nós, tamo junto, hein. Isso aqui não é aquele ronco monstruoso do diplomata, né? Esse aqui já é mais tranquilo, né, galera? Teve mais uma... Foi mais alinhado esse motor desse ônibus aqui. Ele não tá aquele ronco forte lá, não. Ele tá mais tranquilo, tá mais suave esse daqui. Tava previsto a gente chegar lá às 2h30, agora são 1h30. Tem uma hora ainda pela frente ainda, que é a previsão nossa, né? Pode ser que ele chegue mais antes, por causa que tá tão livre a estrada, a rodovia. Mas vamos ver aí, dependendo... A gente parou 40 minutos, cara. Era pra ter parado 30. Paramos até um pouco a mais lá.
Parece que aumentou mais a chuva, né, galera? Parece que ficou mais forte. Nordeste chovendo, já pensou? Coisa rara de se ver, né, galera? É difícil ver chuva por aqui. E tá aí, ó, caiu uma bela de uma chuva, cara. Esqueci de apagar a luz dos passageiros, ó, que sacanagem. Sobral, Teresina, Fortaleza. Estamos chegando já. Tensa aqui, hein, galera? Aumentou mais ainda. Olha só isso aí. Isso é porque nós está chegando, né, cara? Porque olha, escureceu tudo, cara. Imagina, Nordeste chovendo. É só aqui na ETS2, hein? Caracas. Chegando aqui na rodoviária nesse exato momento. Agora não pode acender a luz, se bem que não era nem pra gente ter apagado, já que tava chegando mesmo, né, na parada até aqui. Agora são 2 horas e 39 minutos, galera. Olha só, 9 minutos só de atraso, cara. Você tá doido? E olha que a gente ficou 10 minutos a mais lá, que foi na parada que a gente ficou, cara. Mas até que a gente chegou no horário certinho, cara. Você é louco. Olha que maravilha, cara. 10h40 agora. 10 minutos que a gente ficou a mais lá, foi os 10 minutos que a gente chegou aqui. Você tá doido? Mas é isso aí, galera. Jogamos aqui no mapa EA Bus, beleza? Espero que vocês curtiram o vídeo. Deixa eu parar bem aqui debaixo dessa esqueminha aqui, galera. Aê, aqui já fica melhor, né? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, galera. Se você gostou, deixa aquele likezinho maroto. Compartilha com seus amigos aí, galera. Tranquilo? E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Até mais. Valeu, falou e fui! Tamo junto, é nóis. Abração.